Este não é um programa como aqueles que você está habituado a assistir. Ele não tem um começo, um meio e um fim. É como se fossem peças soltas que a gente vai juntando. Não fazem um sentido, não tem uma história. Ele começa quando você começa a assisti-lo. E ao sabor do acaso, ele vai se modificando, tomando outra forma, ganhando outro sentido, como se fosse um mobile. Eu, em cinema, direção, eu já passei dos 40 em direção, né? Entre supervisão e participação artística, eu já estou na casa dos 160. Película, né? Cinema. Para televisão, mais ou menos uns 210, 220, né? Histórias de uma hora e meia. A trilogia, na verdade, começou em 1963, com A Meia-Noite Livrei Sua Alma, que seria lançada em 64. Até o diabo está aqui, não é? Onde, por azar meu, nasceria a ditadura, que começaria uma perseguição no momento indireta, depois passaria a ser direta, mas eu viria a fazer ainda o segundo filme, Esta Noite Encanarei no Teu Cadáver. Mas aí a coisa ficou insuportável, porque mesmo esta noite eles fizeram modificar completamente o fim da fita e ficou assim sem nexo, sem razão de ser. Aonde agora, com Encarnação, eu pude realmente fazer a continuação e mostrar o que aconteceria se a censura não tivesse realmente dado as ordens para a modificação no passado. Hoje o público vê qual seria o real fim do Esta Noite Encanarei no Teu Cadáver. Agradecido pelo tempo! Mas foi difícil, só pude realizar depois de 42 anos, dada a perseguição da censura, padre, ditadura, críticos frustrados. Depois parecia que nasceu uma maldição, porque a cada década, quando eu conseguia um produtor para realizar, por um motivo ou por outro, ele acabava morrendo. Um era câncer na garganta, outro foi ponte de safena, outro teve emoção demais e parecia que a fita jamais sairia, quando nos anos 2000 surgiu Paulo Sacramento, um fã, um homem premiado com Prisioneiro da Grade de Ferro, Amarelo Manga, e se jogou. Eu quis saber se ele tinha esposa, se ele tinha sócios, porque eu falei, se você morrer, vai parar como os outros. Mas ele tinha sócio, tinha esposa, depois se juntou a Gulane, e assim conseguiram levantar a verba e a fita conseguiu ser feita em 2008. 42 anos depois, sairia a continuação do Esta Noite Encanarei no Teu Cadáver. Eu fui considerado o diretor mais perseguido que houve no Brasil. Porque tudo era proibido. História em quadrinho eles me tiravam da banca, uma revista vendendo 200 mil exemplares. Então o prejuízo era grande, porque quem pagava depois era eu. Peças de teatro era tirada, programas de televisão no ar eles tiravam sem dar satisfação, e filmes tinha que ser da maneira que eles queriam, o que queriam cortar, o que queriam que eu pusesse. Então eu não podia trazer nada praticamente original. Fui preso várias vezes na época da ditadura, né? Não saí do país, sofri lá dentro, mas sempre tive amigos também dentro do próprio exército, dos militares, que me ajudaram a tirar realmente da cadeia, mas era injustiça, inventavam qualquer coisa, porque diziam que eu tinha, através dos meus filmes de terror, uma camuflagem política. Camuflagem essa que nem os críticos, nem meus amigos diretores, nem eu consegui achar essa camuflagem política. Essas serão imagens muito fortes para os seus delicados olhos. Eu era o único, continuo sendo o único agora que parece
que eu quebrei esse tabu, né, com 7 prêmios em Paulínia, e homenagem realmente na Itália, em Portugal, e ganhei agora o primeiro prêmio do maior festival do mundo de terror, que é CITRE, concorrendo com 200 países. Trouxe o primeiro prêmio. Eu acho que isso já mostra uma força minha e é uma hora, sei lá, de respeito pelo meu trabalho. Eu que estou ajudando os novos a começar a quebrar essa discriminação contra o terror. Porque o terror é um gênero como qualquer outro. O mundo inteiro gosta. Nós estamos num país místico, cheio de superstição. Temos que fazer o que é nosso. Não plagiar ninguém e mostrar o Brasil como ele é. E é assim que o europeu, o asiático, o americano quer ver, o nosso Brasil. Uma atriz assim que realmente marcou, levantou plateia, Iris Bruzzi. Roque Rodrigues era um ator fantástico, fez meia dúzia de filme comigo, fez filme para todo lado. Infelizmente morreu, acho que uns 15 anos, e caiu no esquecimento. Só temos cinema em shopping e é muito caro para o povão, R$18, R$20. Eu estou querendo abrir salas, que o pessoal abra salas de R$3, R$4 para o povão voltar aí no cinema. Você, o todos vocês, aqui vai a minha praga. Que os vermes que habitam seu corpo devore o seu cérebro. E você continue em vida, sentindo todas as dores na carne. Isto vai acontecer, com certeza, se você deixar de apoiar a nossa cultura. Ai, tô tão feliz. Nunca pensei que eu fosse encontrar uma pessoa assim, sabe? Que me entendesse, que me aceitasse. Você me entende, né? Então, a arte sempre fez parte da minha vida, Faro. Desde cedo eu sempre me interessei pelas artes plásticas, pela música. Eu diria que por tudo que envolve a criatividade. Fiz escola de circo durante uns 2 anos, Fundição Progresso, fiz acrobacia aérea. Fui estudar fora, optei pela moda nessa época e acho que eu cresci muito com isso. Assim, eu vi que não era minha praia, não era o que eu queria trabalhar depois de alguns anos, porque eu cheguei a trabalhar 2 anos com isso. Mas eu acho que serviu muito para eu crescer em todos os sentidos, espiritualmente, intelectualmente, artisticamente. Paris é uma cidade que tem tudo, você tem acesso a todos os eventos, desfiles, peças, tudo que está acontecendo está ali, e isso foi muito bom, muito enriquecedor para mim. A carreira de atriz foi meio traumática para mim, porque é uma coisa que eu já venho batalhando há séculos. Desde a época que eu fiz moda, eu fazia teatro ao mesmo tempo, é uma coisa que eu sempre me amarrei muito. E assim, nunca consegui um grande trabalho nessa área, assim. Mas eu nunca desisti, assim, por exemplo, a música entrou na minha vida já faz tempo e eu levava isso como uma brincadeira, né? Assim, uma coisa que eu fazia para mim, não como uma brincadeira, mas eu fazia muito mais no intuito de me divertir e tudo do que como carreira. E foi num teste de teatro que era num estúdio musical, eu resolvi levar umas 2, 3 músicas por ser num estúdio musical, mostrei para o pessoal que estava lá e eles se amarraram. Então, uma coisa puxou a outra, né? Ai, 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 para não tá bom demais. Ai, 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 vem com tudo, eu quero mais. Ai, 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 para não tá bom demais. Um dos motivos que eu me interessei pelo funk é que o funk ele não fica buscando meias palavras
para ir a um assunto. Ele vai direto ao assunto. E eu acho isso bacana, entendeu? Então, vou te dizer assim que 90% das minhas letras não falam de sexo. Mas, assim, eu tive que encontrar um caminho para me lançar. E eu comecei a fazer uma pesquisa aí de bares e de bailes e vi que o que tocava nesses lugares eram músicas com apelo sexual. Então, resolvi criar a minha, no intuito mesmo de me lançar, de fazer um nome, para que depois eu pudesse ser melhor escutada nas minhas outras letras, ou mais escutada. Ai, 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 ai. Eu Dou Pra Cachorro foi a primeira música. E eu achei esse tema engraçado, porque hoje em dia o sexo tá uma coisa tão banalizada, as pessoas falam de dar como se fosse tomar um picolé na esquina. Tudo são histórias que me contam, né? Por exemplo, o funk da galinha. A ideia inicial surgiu assim... de uma amiga que me contou uma história assim, que eu achei assim, impressionante, porque ela estava com um namorado e foi para o banheiro e ficou com outro. E daí eu também juntei um pedacinho do casamento da minha irmã, que estava ali linda, vestida de noiva. Daí uma amiga minha foi ajeitar o bustier, abaixou o decote, a minha irmã queria criar um barraco e, por causa daquilo. E daí eu vou botando assim, pegando pedacinhos de coisas que me contam e botando na música, entendeu? Porque eu acho que fica divertido. Agora, o que eu fico impressionada é que as pessoas entram numa que eu sou aquela pessoa que está cantando. Então, pô, eu tenho diversas músicas. Então, você galinha, cachorra, corrupta, você tudo, porque minha música fala de tudo, entendeu? E não é por aí. A minha letra é criada em cima de uma realidade que me permeia e que me é relatada no meu dia a dia. E quando eu acho uma coisa engraçada, eu anoto e canto na primeira pessoa, como se fosse eu vivenciando aquela situação. Mas não que eu seja essa personagem, entendeu? Eu, como atriz, me sinto no direito de interpretar o que eu quiser. Minha maior tristeza, Faro... Foram várias, né? Eu perdi, na época que eu fazia hipismo, eu perdi meu cavalo, que era meu grande companheiro. Eu acho que a maior tristeza, assim, de todas, foi a perda do meu avô, que era o meu pai para mim, entendeu? Era a pessoa que me dava certeza de carinho, de amor. E, assim, foi uma das maiores dores que eu tive na vida, foi a perda do meu avô, com certeza. O João é um amor de pessoa, eu admiro muito o trabalho dele, acho que ele é um artista humano, talvez assim com uma visão um pouco antiquada, ele não aceita muito as mudanças, nem ele, nem minha irmã, talvez influenciada por ele, acham, assim, eu não sei, eu estou falando o que, que eu sei por ela, assim... Ela chegou uma vez e falou para mim, a arte tem que ser uma coisa bonita, se não tiver beleza, não é arte. Eu discordo totalmente disso, se essa for a visão do João, eu só tenho a dizer que eu acho que a arte tem como objetivo gerar mudanças, propor soluções. E então não dá para fazer arte só com coisas bonitinhas. As coisas bonitinhas são mais comerciais, mas nem sempre só o que é bonitinho é a arte. Se fosse assim, Duchamp não teria revolucionado a arte colocando um mictório como uma proposta artística num museu, né? Thank you.
Meu nome é Sônia Francine Gaspar Marmo. Gaspar é um sobrenome português, Marmo é italiano e Francine é nome, ao contrário do que muita gente pensa. E é um nome que deu sorte, porque é a junção do nome do meu pai com o da minha mãe, que poderia dar uma combinação bem mais esquisita que isso, né? Mas Francisco e Neide deu Francine e ficou bacana. Eu nasci em casa, num apartamento em que eu morava em Santana, na rua Duarte de Azevedo, no bairro de Santana. Sabe que eu estava contando para uma amiga esses dias, que uns anos atrás, quando eu trabalhava na MTV, eu ganhei de presente um mapa astral. E ele disse, o astrólogo, que eu não tinha nascido para casar, que casamento era uma coisa que não dava certo para mim. Fiquei tão ofendida, tão ofendida. Eu estava no segundo casamento, olha como eu não tinha entendido o que, que ele quis dizer com aquilo. Mas eu estava no meu segundo casamento super bem, super feliz e convicta, assim, de que é possível, sim, ficar com alguém e só com alguém. E a verdade é que eu, depois de ter casado 3 vezes, uma coisa meio Hollywood, assim, né? 3 casamentos. Eu agora entendo o que ele quis dizer, assim, eu me apaixono razoavelmente fácil, eu tenho uma relação muito intensa e duradoura com as pessoas, mas a primeira durou 5 anos, o segundo casamento durou 5 anos, o terceiro durou 10 anos. Eu também evoluí na minha capacidade de conviver, mas eu já não estou casada de novo. Mas também, olha, não faço a menor questão. Eu sabia, eu tinha certeza absoluta que eu ia ser mãe, que eu teria filhos casando ou não casando. Isso não, adotando se eu precisasse, se eu não fosse capaz, né, de ter um filho gerado por mim mesma. Eu tenho 3 filhas, né? Queria que fossem meninas as 3, nunca quis assim, não, agora está na hora de ter um menino para variar. Eu quis ter uma filha, depois eu quis ter outra filha e depois também. São 2 casamentos diferentes, 2 do primeiro, 1 do terceiro casamento. E eu não gosto delas simplesmente porque são minhas filhas e porque mães e filhos. Mas elas são muito legais. Eu fui muito feliz no tempo de colégio e eu sabia. Eu com 12 anos, na 8ª série, lembro da gente ter aulas e discussões sobre métodos contraceptivos. Num colégio de freiras. Freiras. Discutiam com a gente, sim, maneiras de não engravidar se não fosse essa a intenção. Até hoje a Igreja Católica, né, oficialmente, né, vindo quanto à instrução do Papa, não admite, né, relações sexuais que não tenham como fim a procriação. A gente discutia muito política no colégio, em plena ditadura militar, discutia, questionava. Minha família era católica, minha avó frequentava a igreja, minha mãe logo, muito feminista, muito questionadora, logo deixou de ir à missa, mas eu ia à missa sem a minha mãe. Mas depois, lá pelos 13, 14 anos, eu fui me desiludindo muito, assim, primeiro com a instituição, com a maneira como a Igreja Católica vinha sendo conduzida, com essa insistência em condenar sexo como pecado, em falar em pecado original, quando as freiras do meu colégio falavam, gente, isso é uma metáfora, né? É uma analogia com vários significados, tal. E por não ser capaz de me dar uma explicação satisfatória sobre o sofrimento, de sofrimento especialmente dos inocentes. E depois de muito tempo, sem estar procurando uma religião, eu me interessei pelo budismo e demorei para entender bem tudo que ele, né, propõe, a visão de mundo. Mas quando eu entendi tudo, eu concordei com tudo. E aí, desde 98, eu sou praticante budista, da vertente tibetana. Recito mantras. Tenho Om Taretan Soha, que é o mantra de Tara vermelha. Tara é uma representação da compaixão no estado puro, perfeito. E as representações no budismo, algumas tradições budistas não têm muito suporte nem de som, nem de imagem, mas o tibetano é muito rico, assim, de imagens, de símbolos, de cores, objetos, músicas, implementos, porque a gente não tem ainda a capacidade de imaginar, de conceber a
perfeição do amor, o amor totalmente incondicional, ilimitado, equânime, a compaixão no sentido de não querer o sofrimento do outro, de qualquer outro, inclusive do seu inimigo. Então, a gente tem essa capacidade, na verdade, mas muito prejudicada por anos de maus hábitos e visões errôneas, e eu sou melhor que você. Claro que eu gosto quando eu olho no espelho e eu me sinto bonita. Às vezes eu olho no espelho e falo, hoje eu estou bonita. Ou quando eu faço alguma coisa da qual eu me orgulho e alguém reconhece, pé no chão, cabeça nas nuvens, pé no chão, andar descalço, pensar sensatamente, assim, uma qualidade que eu gosto de ter, assim, que eu gosto quando as pessoas reconhecem, quando elas dizem que eu sou muito sensata. Muita gente acha que não, né? Engraçado, eu acho o contrário, que eu sou destrambelhada, louca, sei lá, impulsiva. Mas eu tenho certeza, me esforço para ser mais sensata do que isso tudo, assim. Desde pequena eu não ligo para aparência, para minha roupa. Eu visto porque eu queria hoje sair de azul turquesa, não porque eu acho que me cai bem, talvez nem caia. O que me incomoda, o quanto a vaidade estraga as coisas. O relacionamento profissional, sabe? Vaidade, orgulho. É um veneno tão insidioso, assim, tão mais do que outros. Eu não gosto, não. Eu que agradeço. Fotografei muito quando era mais jovem, não é isso? Reportagem de todo tipo, inclusive reportagem de conflitos, né? Guerras em vários países do mundo. Depois, eu fazendo alguns trabalhos sociais, por exemplo, mesmo na época que eu fiz o livro Migrações, eu fiz uma série de reportagens sobre populações se deslocando no mundo inteiro. E acabei tendo que fazer várias populações, fugindo de regiões de guerra, então tive que entrar em várias regiões onde o conflito estava acontecendo, por exemplo, na Bósnia. Uma sensação muito especial quando você vai fotografar reportagens de guerra é que a primeira sensação é de medo, né? Você tem um medo incrível. Então, quando você está num bombardeio, combate qualquer acontecendo ao seu lado, a primeira coisa que você sabe que você está realmente com medo é que você não tem mais saliva, não tem mais nada na sua boca. Você fala, o que está acontecendo aqui? Aí você se dá conta realmente que você está com medo. Agora, o que é interessante é que o ser humano tem uma capacidade incrível de adaptação. A gente se adapta a qualquer coisa, é questão de dias. Primeiro dia você está sem saliva na boca, o segundo já tem um pouquinho, o terceiro já está mais ou menos normal, uma semana depois é como se fosse a sua casa. Eu acho que a verdadeira inteligência do ser humano, a real, é a capacidade dele de adaptação. Eu vi, por exemplo, lembro na Bósnia, eu tive em algumas regiões que começaram a ter conflitos muito fortes e as pessoas tinham muito medo. Eu lembro trabalhando com uma família numa cidade, no início, era um medo profundo de todo mundo baixinho, baixado dentro de casa, com medo de bala, com medo de estilhaços, com medo do que for. As crianças não iam na escola, então tinha que ir, um pai levava meio escondido, correndo e tudo. Eu lembro que eu voltei na cidade de Tuzla, na Bósnia, e que eu voltei 6 meses depois, encontrei a família, situação mais ou menos a mesma, mas já comendo normalmente, tomando café normalmente, o inimigo estava do lado, mas o fuzil dele estava ali também, toda aquela coisa. E o menino acabando de tomar café, tchau, estou indo para a escola, já saio correndo, no meio de bala mesmo, no meio de tiro, essa coisa que tem. Mas a minha reportagem não era guerra. A minha reportagem era as pessoas que fugiam dos conflitos. A violência que eles tinham no Brasil é um pouco uma guerra, naquelas periferias de São Paulo, periferia do Rio e toda essa coisa. As pessoas que vivem ali não viviam em violência. Eu vivi em São Paulo, eu morei em São Paulo. Eu lembro que a gente andava em São Paulo de madrugada, de noite, não existia a mínima violência naquela cidade. Não existia nenhuma pessoa sem casa, não tinha nada, era uma cidade tranquila e normal. E depois eu voltei para trabalhar em São Paulo, quando fiz o livro Migrações, e a violência que tinha naquela cidade. Não é isso?
número de pessoas sem casa, sem teto, vivendo debaixo de ponte. E, então era uma coisa que, para mim, fazia um efeito muito grande. Eu vi voltar a uma cidade que eu vivi, que era uma cidade tranquila, voltar a uma cidade com um nível de violência incrível. E eu lembro que eu comentava com meus amigos, vocês viram isso na rua? As pessoas não viam nada. Você entende? Porque já está tão acostumado a passar por ali que já não viam, já estava inteiramente adaptado. E eu, depois de um mês, também já não via mais nada, já tinha passado a ser normal. Eu saía com câmera de madrugada em São Paulo, meio escondida, meio enfiada, saía de um carro, ia, fotografava, encontrava um menino de rua, fazia também, ia, entrava, passei sem problema, fui me adaptando, fui fazendo. Então, aquilo ali passou a ser o cotidiano, né? Passou a ser a maneira de viver. Mas não era assim, não. Antes era tranquilo, era como uma cidade do interior, sem nenhum problema, mas todo mundo se adaptou e todo mundo vive. Essa é a condição de quem fotografa a guerra. Você chega no início, é muito complicado, e no fim passa a ser a sua forma de vida também, passa a ser como se você estivesse sempre morando ali. Que eu que compus. Né? Nasci dia 4 de 8 de 1979, aqui na Vila Penteado, no barraco da minha avó. A minha história não difere da história de várias esmeraldas que se encontram apagadas por aí. É, eu vim de uma família muito pobre, né, onde o álcool predominava, minha mãe bebia, meu pai bebia. Tal. Sofri muito abuso sexual na minha infância, a questão da pobreza, da desigualdade social. Apanhei muito da minha mãe e tal. Ia para a escola, comecei a estudar com 10 anos de idade, ia só para comer, depois pulava o muro e saía fora, porque a rua me atraía muito mais que a escola. Mas eu já era menina de rua desde quando eu nasci, porque minha mãe saía no centro da cidade de São Paulo para pedir esmola. Então, eu conhecia todos os centros de São Paulo e essa vida da rua, né? Catava papelão e tal. E aí eu comecei a usar as ruas como espaço de moradia. No começo era uma brincadeira, mas era uma brincadeira da fuga da violência de casa, da fuga da oportunidade, e depois foi uma sobrevivência ficar na rua. E eu morei na rua durante, particularmente, 12 anos. Tive quase 50 passagens na FEBEM, na cadeia, usei droga, tomei tiro, quase morri, quase matei. Me aprofundei no mundo do crack muito cedo. Mas eu comecei com a droga desde quando minha avó molhava a minha chupeta e dava para não ficar com vontade da cachaçinha ali, da cavalinho, né? Até acender a bituca de cigarro da minha mãe no fogão de lenha. Na rua, as drogas serviam também como meio de sobrevivência, né? Porque não dá para dormir ali na Praça da Sé, nesse puta frio aqui, e acordar com o caminhão pipa jogando você 5 metros, você entendeu? A polícia jogava nossa roupa no chafariz. A gente acordava, tinha que ficar a noite toda com a roupa pulando, com a roupa molhada para manter o corpo, né? E era um meio de sobrevivência e um meio de autodestruição também, a droga, né? E eu comecei a roubar, né? Fui para algumas cadeias, algumas unidades da FEBEM. E em todos os momentos da minha vida, as pessoas sempre me colocavam para baixo, né? Sempre falava que eu não ia chegar até os 18 anos, que eu era noia, que eu era zica. Na cadeia eu era chave de cadeia, na FEBEM eu era chepeira. Mas eu acreditava em mim, porque dentro de mim a música servia como um fio de liberdade. Eu comecei a compor, eu tinha 10 anos de idade, num projeto de meninos de rua, junto com o tio Auro e o Toniquinho Batuqueiro, que trabalhou com a gente quando a gente morava na rua, no Clube da Moca.
Então, sempre quando eu me refugiava na música e na escrita para eu fugir daquela realidade, né? E aos poucos eu fui me lapidando. Mas, infelizmente, hoje eu volto na Praça da Sé, encontro várias esmeraldas que poderia estar aqui onde eu estou, cantando, manifestando sua arte ou escrevendo, né? E estão ali apagadas. Seus sonhos estão mortos, né? Então, elas não conseguem ver vida. Então, eu fico muito triste. Então, na verdade, a minha história hoje é Esmeralda mãe, consegui sair da rua, fui trabalhar com o jornalista Gilberto de Menstein no Projeto Aprendiz, dando aula de mosaico, grafite ali na Vila Madalena e tal. Consegui uma oportunidade. Ó, eu escrevi esse livro aqui, Esmeralda Porque Eu Não Dancei. Está sendo feito um filme pelo diretor Jeremias Moreira. Eu tenho um outro livro chamado Diário da Rua, numa versão infantil, pela editora Salamandra. Já vendeu mais de 50 mil livros. Esse daqui também, ele é adotado nas escolas, em vários lugares, como leitura obrigatória. E agora eu estou escrevendo para criança, estou escrevendo tipo contos sobre a África para criança, porque eu tenho um kit miniatura, tipo, né, de 4 anos, tal, e eu conto muita história para ele. E quando eu saí da rua, eu escrevi esse livro em 2001, justamente não para ficar cafetinando o meu passado, você está entendendo? Mas para mostrar que existe possibilidade de lapidar esmeraldas, né? E foi uma forma de manifestar, né? Eu tive que expor minha vida. Mas, infelizmente, ainda hoje a gente volta lá e ainda vê muitos adultos, jovens, crianças e senhores passando pela mesma situação, né? Mas como também tem muitas pessoas que, através da minha história e através de apoios, também conseguiram dar a volta por cima. Essa é a minha história que estou fazendo agora. Numa época que eu estava ouvindo muito Jorge Veiga. É brincadeira com samba de breque, que os compositores, os novos compositores, têm composto em várias linhas, mas samba de breque eu não tenho ouvido ainda. Parabade baie, parabade papá, parabade barunhe babunheira, parabadunde babunhe baraná. Parabunhe bunde, parabunderunde, papá, parabumbeira runde, babunheira, rarababunheira, rundeira baia. Seu chefe de polícia, eu vim aqui para fazer uma reclamação. Tamanha indignação, cheguei no meu barraco depois de um dia de trabalho, mas que decepção. Encontrei minha camisa do Flamengo, minhas cuecas, minhas meias, tudo jogado na rua. E um recado na porta dizendo: a casa é minha, a boêmia é sua. Vi o seu cara de peroba, seu doutor, estou entendendo essa mulher, o que há de errado. Estou surpreso e chocado, ela ficou nervosa, só porque no outro dia eu cheguei atrasado pro jantar. Me chamou de baderneiro, mulherengo, irresponsável e muito folgado, só porque eu saí ontem de manhã e não tinha notado o seu novo penteado. Acredito que o senhor homem da lei tomará as devidas providências para aquela ingrata me deixar entrar em casa e ter mais paciência. De repente me pegaram pelo braço e me jogaram numa cela e disseram que era minha. E o chefe de polícia disse que a minha mulher era sua sobrinha. Ai meu Deus, que sorte a minha. Parabunde baiá, parabundeira nundeira, nundeira bunhê, barundeira nundeira bumbá. Este não é um programa como aqueles que você está habituado a assistir. Ele não tem um começo, um meio e um fim. É como se fossem peças soltas que a gente vai juntando. Não fazem um sentido, não tem uma história. Ele começa quando você começa a assisti-lo. E ao sabor do acaso, ele vai se modificando, tomando outra forma, ganhando outro sentido, como se fosse um mobile. Nuá é um mito indígena que, quando teve o dilúvio na terra, para os índios, apareceu o Nuá. Parece que o Noé, mas não é o Nuá. E o Nuá mandou todo mundo se encontrar embaixo da mãe de todas as árvores, que é
uma árvore na floresta que você olha para cima e acha que ela encosta no céu. E chamou todos os animais, as pessoas, e começou a transformar todo aquele que não sabia nadar, voar ou subir em árvore daquele tipo, em alguém que sabia subir em árvore, nadar e voar. Então ele transformou todas as pessoas e animais, foram todos lá para o céu, subiram por essa árvore. Depois que estiou, o Noé abriu a portinha do céu, mandou todo mundo descer, ele veio, destransformou todo mundo que ele tinha transformado e repovoou a terra. Eu sempre gostei muito da nossa mitologia, desde que fui morar no sertão do Urucuia, levado pelo grande sertão Veredas do Guimarães Rosa, e o Guimarães já dizia muito, né, o diabo na rua, no meio do redemoinho. E quando eu fui morar lá no sertão, todo mundo falava que tinha que fazer o tal pacto com o capeta. E eu fui cada vez conhecendo mais Caboclo d'Água e o Curupira, e eu gostava muito desses seres. Então, quando contava alguma história, eu ia atrás para ver se era verdade. Então, fui procurando esses seres pelos diferentes lugares do Brasil, diferentes regiões. E aí, no ano retrasado, eu tive um projeto aprovado pela Petrobras, falei assim, ah, então vou fazer agora. E resolvi fazer um disco com a minha versão instrumental do que seria esse encontro com seres, e escrevi um causo acontecido com cada um desses seres. Então, tem o Curupira, tem o Capeta, tem o Teiu do Jaral, o Salamandra do Jaral, tem o lobisomem brasileiro, que é diferente do outro lobisomem. Tem um tanto de mito lá. E quando eu terminei as músicas, espalhei para os amigos arranjadores, grandes arranjadores, como o Bocato, o Paulo Braga, o Proveta, a Leia Freire, o Tuco Freire, o Grupo Sonax. E esse povo todo pegou as músicas, discutiu as histórias comigo e criaram novos mundos para esse encontro com os mitos. E aí acabou virando, no mesmo produto, um produto de caos escrito e de caos musicado. Eu vou descendo rio abaixo, sinhá. Eu vou descendo rio abaixo, sinhá. Moço, dona, vai ouvindo. Diz que o capeta, o cujo, o demo, o cão, o coisa ruim, o pé redondo, o chifrudo, o pé de pato, o Hermógenes, vinha descendo o rio, sentado num caco de cuia, ponteando sua violinha. É, vinha o capeta, rio abaixo. Vou descendo rio abaixo, sinhá. Nisso tava tendo uma festa perto da beira do rio, e uma mulher foi até o rio mó de buscar água. Quando ela tava metendo o barde na água, ela ouviu aquele som bonito de viola e viu aquele rapaz vistoso lá no meio do rio ponteando a bicha. E o capeta viu a dona. Que vê, na beira do rio que vê. A mulher foi logo chamando o capeta mó de conversar e gritava lá da margem: vem cá, moço! E o cão do meio do rio respondia: vem cá você, dona. Vem cá, moço. Vem cá você, dona. O cão é o cão, mas a mulher é a mulher, e ele foi. Chegando lá, ela logo foi convencendo o Thalia e mais ela até a festa. Ela queria que todo mundo visse aquele ponteado bonito, o rapaz vistoso. O capeta falou: tá bom. Deixou ela passar na frente para que ela não visse seu rabo. Chegou lá na festa, ele encostou logo na parede também e começou com seu ponteado infeliz. Vai ouvindo e vai vendo o modo do capeta pontear a viola, vê só. Logo juntou um mundo de gente em volta dele. Mas para saber direitinho o que aconteceu, é só buscando ali no Noir o disquinho que eu acabei de lançar, que lá está a história inteira. Eu não vou contar tudo aqui, não. Tá ok, vamos lá. Bom, Namorados da Noite, esse nome é lindo, né? É um time que fundamos
É um time que tem como fundadores o Raul, o Carlinhos Vergueiro, o Fernando Faro, eu, Ado e mais uns 10, mais ou menos. E era o nosso time, é o nosso time até hoje. O Elifas, nós tivemos o grande privilégio de ter o Elifas Andreato, esse grande artista plástico, fazendo o logo assim, do Namorados da Noite, né? A meia-lua e fechando o círculo, escrito Namorados da Noite. Temos uma sede em Jaguariúna, lá em Olambra, que é o Recanto das Flores, é o nosso campo. Enfim, nós tínhamos como sede o Campinho do Alemão, que era lá... Aliás, existe ainda o clube, lá no Campo Belo. Eu morava lá pertinho, depois de um tempo. E éramos assim... tinha briga, bofetada, tapa, chute entre amigos, e depois tudo ficava bem. Mas a gente levava muito a sério, de uma forma quase irresponsável, essa coisa de futebol. E hoje não mudou muito ainda, não. Continua mais ou menos a mesma coisa. E eu trouxe aqui... Agora é a nova fase do Namorados da Noite, né? Aqui é a camisa nova, com gola e tudo aí. Namorados da Noite está aqui, lindo, azul. Aqui tem essa camisa, símbolo do capitão. Por coincidência, eu sou o 10, mas... Está aqui, toquinho aí. E essa aqui eu vou dar para o Fernando Faro. A dele, a camisa personalizada, já está feita. Eu vou trazer depois, pessoalmente. Mas, baixinho, faz favor, vem aqui para a luz. Essa aqui já é a camisa que você vai jogar na estreia do uniforme. Esse aqui é o agasalho do Namorados na Noite. Esse aqui é o agasalho da Wilson, do nosso patrocinador. E aqui é a camisa que você pode até ir numa churrascaria com a família, tranquilamente, olha aí. Namorados da Noite, uma camisinha sem gola. E ainda vem calção, meia, tudo diferente, tudo direitinho. Tá bom, baixinho? Tá. Aí vocês estão vendo o nível que é o Namorados da Noite, que não é brincadeira, não. Sou do Namorados da Noite, corpo, alma e coração. Tiveste a grande glória de nascer com a sina de vencer e ser um clube campeão. Ó, Namorados da Noite, o teu destino é brilhar. Tens a poesia das noites de luar e alegria de um dia de sol. Uma estrela guia veio iluminar a magia do teu futebol. Com aça, elegância e galhardia, superas com bravura teus rivais. Guardas no passado histórias e emoções de vitórias imortais. Ó, meu Namorados da Noite, o teu destino é brilhar. Tens a poesia das noites de luar e alegria de um dia de sol. Uma estrela guia veio iluminar a magia do teu futebol. Sou dos Namorados da Noite, corpo, alma e coração. Eu gostei.